Vamos que vamos, porque hoje é dia de duelo. Eu li um comentário em um vídeo aqui do canal dizendo pra mim fazer um vídeo sobre o fogo de bala e o cauda de polvo. Afinal, eles acabaram se enfrentando, né, lá na série Os Nove Reinos. E, inclusive, se eu achar esse comentário, eu vou pôr ele aí na tela. Aí eu pensei, a gente já viu os dois se enfrentando e não teria por que falar sobre isso. E também já sabemos do poder do fogo de bala, do cauda de polvo ainda não. E por incrível que pareça, eu também nunca fiz um duelo que tivesse a participação do Estripador. E então, por que não juntar o útil e o agradável? E ao invés de usar o fogo de bala, eu poderia fazer um duelo desses dois. E é exatamente isso que eu vou fazer. Duelo de dragões entre o cauda de polvo e o estripador submarino. Quem será que ganharia se os dois se encontrassem na imensidão dos mares? É disso que a gente vai falar nesse episódio. E espero que gostem do tema. E agora, sem mais enrolação, vamos começar. De primeira, vamos falar um pouco sobre o Estripador, uma espécie muito rara que teve sua primeira aparição lá em Corrida até o Limite, podendo ser vista em cerca de dois episódios. Ele tem um conjunto de habilidades bem interessante, pelo fato de não ter absolutamente nenhum poder de fogo. Toda a sua força vem das habilidades corporais e da sua interação com o mar, pois, para quem não lembra, ele consegue criar redemoinhos poderosos e até mesmo nadar em alta velocidade, realizando investidas para fora da água e muito mais, provando que sua maior vantagem é o oceano. Aliás, ele faz parte da classe Maré e não podemos esquecer. Além da classe Maré, o Estripador é um dragão rastreador, ou seja, ele pertence também à classe rastreadora. Sim, ele faz parte das duas, e isso, querendo ou não, também é um ponto positivo, pois acaba revelando uma certa afinidade com os sentidos do seu corpo, sendo capaz de identificar uma ameaça antes dela se aproximar. E em relação aos poderes, dizem que o Estripador também pode disparar pedaços de navios que acabam sendo projetados de maneira afiada, embora nunca vimos ele usando essa habilidade. No mais, essa espécie tem uma vantagem que o cauda de polvo não tem, que é a facilidade em desviar dos ataques. Mesmo possuindo um tamanho colossal, o Estripador é muito ágil e sabe controlar muito bem os seus movimentos. Outro ponto positivo que reforça ainda mais o seu poder, lembrando que ele não é agressivo, tá? E só ataca para se defender, ou seja, sempre vai manter distância, esperando o momento certo para agir. O Estripador submarino também conta com uma resistência elevada e todo o seu corpo é altamente preparado, tanto para os ataques quanto para a defesa. Portanto, ele tem uma pequena fraqueza, mas nada que afete muito ele. Na verdade, atrapalha somente sua furtividade, pois quando ele se move pela água, acaba soltando bolhas de gás, que tem um cheiro forte e pode entregar sua localização para os inimigos. No mais, ele certamente é um oponente muito bom, e com certeza teria muita vantagem nesse duelo. Agora vamos falar do cauda de polvo, uma criatura que na verdade é bem recente até nesse universo, pois ele apareceu na sexta temporada da série Os Nove Reinos. Com isso não temos muitas informações da espécie, mas isso não é um problema, pois tudo que a espécie apresentou ao longo do episódio já é o bastante. Na verdade tem muita coisa sobre ele, eu expliquei melhor lá no guia que eu fiz sobre essa espécie, mas hoje vamos analisar somente o conjunto de habilidades e para começar vamos entender o porquê ele é tão resistente. Na série, o cauda de polvo sofreu diversos ataques e, mesmo enfraquecido, conseguiu suportar muito bem, revelando que sua armadura natural é bem reforçada e sua maior vantagem é a defesa. E isso ficou bem claro quando vimos ele emitindo uma névoa escura que simplesmente esconde ele dos inimigos, camuflando todo o seu corpo, mesmo em locais com bastante iluminação. O cauda de polvo, inclusive, pertence à classe Maré e eu acho que isso já ficou bem claro, né? Mas essa espécie tem uma velocidade elevada e o que eu me surpreendi foi que ele simplesmente consegue enxergar através da sua própria fumaça, ou seja, sua visão é o sentido mais poderoso e isso é algo importante para ele nesse duelo. No mais, o cauda de polvo provou ser muito inteligente, mesmo em uma situação ruim, se esforçou ao máximo para se sobressair
sair na batalha. Assim como o estripador, ele não possui fogo, por isso a cortina de fumaça acaba sendo seu principal meio de defesa, permitindo ele se reposicionar e efetuar o ataque surpresa. Afinal, sua força corporal é bem alta, mesmo sendo um pouco vulnerável, onde além desse conjunto, uma das suas fraquezas é a falta de agilidade. Lembrando que ele também é capaz de realizar investidas para fora da água, mas isso não é o bastante e faz com que ele seja um alvo fácil, explicando porque foi pego pelo Serra Elétrica. No entanto, isso não diminui o seu grandioso poder, e isso torna ele um oponente à altura nessa batalha. Agora chegamos no momento em que todos estavam esperando. Qual espécie ganharia se houvesse uma batalha dentro desse universo? Bom, eu deixo vocês decidirem. Antes de comparar, né, e analisar os dois, já deixa nos comentários quem você acha que seria o vencedor. Lembrando, pessoal, que a minha intenção é apenas imaginar quem é o mais forte através da aparição deles na história. Então não é algo totalmente certo e espero que vocês entendam. Agora vamos analisar. Pessoal, o que eu percebi fazendo esse vídeo é que a fraqueza de um é a vantagem do outro, e isso deixaria a batalha muito acirrada, e por isso eu diria que um duelo deles facilmente terminaria em um empate. Mas como isso deixaria o vídeo sem graça, vamos avaliar os pontos fortes de cada um. Começando pelo estripador, ele é muito forte e inteligente, preferindo atacar à distância com seu vórtice poderoso, efetuando ataques corpo a corpo somente quando necessário. Já o cauda de polvo é o oposto, pois a única defesa dele é a cortina de fumaça, então os ataques dele corpo a corpo são mais impactantes e devido sua armadura se defende muito bem. Com isso, a batalha dos dois seria um pouco demorada e certamente ia acontecer dentro do mar, tanto no fundo quanto na superfície, pois ambos não possuem asas e por isso não podem voar, ou seja, teriam que se enfrentar até algum dos dois fugir ou acabar na pior, né? Se é que vocês me entendem. O mais correto seria dizer que o estripador ia utilizar sua agilidade e rapidez para atacar, realizando investidas poderosas, enquanto o cauda de polvo usaria sua fumaça e contra-atacaria com base na força corporal, ocorrendo uma batalha parelha, mas que não ia durar para sempre, pois agora chegamos em um ponto importante: a diferença de tamanho. Mesmo os dois sendo enormes, o estripador é muito maior, e isso é algo positivo para o estripador e poderia definir a vitória. Aliás, ele também é resistente e rapidamente entenderia os pontos fracos do seu inimigo. Já o cauda de polvo saberia da sua desvantagem e teria que se basear nos seus sentidos para manter distância e realizar investidas poderosas no momento certo. Com isso, eu bato o martelo e arrisco dizer que o ganhador seria o estripador submarino, pelo simples motivo, pessoal, do conjunto dele ser mais poderoso. Não tenho o que explicar, os dois são muito fortes, porém o estripador tem mais vantagens, e mesmo que a luta fosse equilibrada, seria apenas uma questão de tempo, né, até ele vencer. A gente viu isso em Corrida até o Limite, quando mesmo cansado ele derrotou o fogo de bala, provando que de fato é um titã dos mares e é um oponente acima da média. Agora, se você acha que o cauda de polvo seria o vencedor, coloca sua opinião nos comentários, até porque a intenção do vídeo é apenas imaginar uma batalha e somente comparar as espécies. Eu vou ficando por aqui, e espero que tenham gostado desse duelo sobre esses dois gigantes do oceano. Se você gostou, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Desse modo, você não perde nenhuma novidade. Para quem quiser, o link de todas as minhas redes sociais vai estar aqui na descrição, e quem puder, confere também o meu perfil lá no TikTok. Para quem tiver interesse, dá uma olhada também no Seja Membro, uma forma de você apoiar o canal e elevar o seu nível se tornando membro Fúria. Não esquecendo do meu servidor lá no Discord. Muito obrigado por chegar até aqui, e eu desejo a todos uma ótima semana. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau.